Olá, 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 Casa do Sabão, marcando presença no seu dia a dia. Fique comigo, que nesse passo a passo, nesse vídeo, quero estar explicando para você um pouco mais a respeito deste produto aqui, ó. O Brancol Pigmento. Um produto muito usado aí nas formulações dos produtos de limpeza, principalmente dos desinfetantes. Quer aprender como usar, como fazer as combinações com as cores para usar o Brancol? E qual é a função principal do Brancol dentro das formulações? É sobre isso que eu quero estar falando com você através desse vídeo. Se você não é inscrito ainda no nosso canal da Casa do Sabão, não perde mais tempo. Se inscreva agora. Acabou de se inscrever, apareceu um sininho. Aí você clica em cima do sininho para você ser avisado todo dia quando está chegando um vídeo novo no canal. São 3 vídeos todo dia do segmento de saboaria artesanal, formulação cosmética e produto de limpeza. Então não perde mais tempo. Chega, se inscreve, curte o nosso vídeo, comente, compartilhe o nosso vídeo. Quando você faz isso, o YouTube entende que o nosso conteúdo é importante para você e nos impulsiona a estar gravando mais conteúdo. Combinado então? Então faz isso aí. Se você quer aprender a ganhar dinheiro com a saboaria artesanal, mas é ganhar dinheiro de verdade, não é ficar patinando não. Ganhar dinheiro de verdade. Fazer como já tem milhares de alunos nossos fazendo. Nós da Casa do Sabão já trabalhamos com produto de limpeza já há mais de 10 anos e estamos possibilitando milhares de pessoas a criar fonte de renda através da saboaria artesanal. O nosso curso 3 em 1, que no primeiro módulo nós falamos tudo sobre a saboaria artesanal. E tudo que nós ensinamos é desde a base. Por exemplo, falando sobre a saboaria artesanal, nós ensinamos você fazer a base glicerinada para sabonete e ensinamos você fazer o sabonete. Ensinamos você a fazer a forma siliconada para o sabonete. Ensinamos você a fazer a caixinha para você colocar o seu sabonete. E ainda mais, as formas, nós ensinamos você a fazer a forma personalizada com a sua marca. Tudo isso com videoaula passo a passo. Isso é no primeiro módulo, nós falamos sobre a saboaria artesanal. São várias formulações, desde a base até o produto final. No segundo módulo, nós falamos sobre formulações cosméticas. Tudo também desde a base. Por exemplo, você vai aprender a fazer uma base para pomada artesanal, uma base sensacional. Através dessa base, com os videoaulas, nós vamos fazer junto com você, você acompanhando o nosso vídeo e vai fazendo junto. Vamos fazer várias pomadas. Pomada do própolis da abelha, pomada da cânfora, pomada do barbatimão, pomada da aroeira, são diversas pomadas. Primeiro você aprende a fazer a base, depois você aprende a fazer as pomadas. Você aprende a fazer condicionador, uma base neutra, e através dessa base para condicionador você vai aprender a criar vários condicionadores. Assim vai ser com shampoo e vários cosméticos. Esse é o segundo módulo. No terceiro módulo você vai aprender tudo sobre produtos de limpeza, também desde a base. Você aprende a fazer uma base para desinfetante, através dessa base você vai aprender a criar vários desinfetantes juntamente conosco, acompanhando os nossos videoaulas. Então é algo sensacional. Não perde mais tempo, o nosso curso está com desconto fantástico. Um pequeno investimento, você vai adquirir um grande conhecimento para a sua vida inteira. Só que aproveita, é esta semana, um desconto sensacional. E você pode dividir até 10 vezes no cartão sem juros. Você pode pagar no cartão até 10 vezes sem juros. Você pode pagar no Pix em uma única parcela, aproveitando o desconto. Você pode pagar no boleto em uma única parcela, aproveitando o desconto. Então não perde mais tempo não. Se você está assistindo o vídeo no YouTube, os links estão aqui embaixo. Se você está assistindo o vídeo no Instagram, os links estão tudo lá em cima no perfil. Tá certo? Vamos lá então? Como trabalhar com o Brancol? Qual a função principal do Brancol nos produtos? Principalmente no desinfetante. Por que eu estou falando desinfetante? Porque nós vamos fazer aqui agora uma mistura em 1 litro, como se nós estivéssemos fazendo um desinfetante lavanda, tá certo? Usando aqui o corante. Esse corante que a gente usa aqui é o violeta, ou o roxo batata, ou violeta. Né? E vamos estar usando aqui o Brancol. Já separei aqui. Vamos estar usando aqui o Brancol. A função principal do Brancol é pigmento, é dar cor, é dar um formato leitoso no desinfetante. Faz o desinfetante aparecer que ele está mais grosso, né? Faz um aspecto assim, mais aparente, como se ele tivesse mais consistente. Esta é a função do Brancol, ele dá uma cor leitosa no desinfetante. Ele não tem poder desinfetante, não tem poder desinfectante, e nem bactericida, nada disso. A função principal do Brancol é aspecto da cor. Da cor é um pigmento dentro do desinfetante. Se você quer adquirir
Brancol, nós enviamos para todo o Brasil, tá? Se você está assistindo no YouTube, o site nosso, o link da nossa loja está aqui embaixo. Está assistindo no Instagram, vai estar lá em cima no perfil. Nós comercializamos e vendemos, enviamos para todo o Brasil. Todos os produtos que está vendo aqui atrás são nossos, tá? Alguns da nossa fabricação, outros nós fracionamos e enviamos para todo o Brasil. Todos estão vendo aqui atrás, nós enviamos. Se você quer comprar qualquer tipo de matéria-prima, se você está assistindo o vídeo no YouTube, o link está aqui embaixo. Está assistindo o vídeo no Instagram, o link da nossa loja está lá em cima, tá? Inclusive do nosso curso também. Então vamos lá, vamos fazer aqui em cima de um litro, tá? Vou usar aqui, ó, 15 ml para um litro. Tá? Um litro, vou usar 15 ml do Brancol, para deixar essa água aqui bem leitosa, tá certo? Então está fazendo aqui como se fosse um desinfetante lavanda campestre, tá? Vou usar aqui 15 ml. Ó, esse copo nosso aqui é de 15 ml. Ó, cheinho, eu tinha deixado separado já aqui, ó, 15 ml do Brancol, ó, você viu como que a água ficou bem branca, parecendo um leite, tá certo? Agora o que que eu vou fazer? Agora eu vou fazer ela ficar com aspecto leitoso puxado pro roxo, que seria o desinfetante lavanda campestre, tá? Vou colocar agora só 10 ml, tá? Só 10 ml aqui no nosso copinho do corante, o corante roxo, tá? Ó, só 10 ml. E agora vai ficar aqui o, ó, essa é a função, olha como ficou, o desinfetante lavanda campestre. Deixa eu chegar bem pertinho na câmera aqui para você ver. Olha o aspecto dele, ó, como ficou, tá vendo? Ficou um roxinho, tá vendo? Deixa eu tirar a mão da frente aqui aí, ó. Tá vendo isso? Um roxinho bem pro lilás, né? Se você quer ele mais roxo, você pode dobrar a quantidade. Em vez de colocar só 10 ml, você pode colocar 20 ml. Vou colocar mais 10 aqui do corante, tá? Aí é você que controla aí. A gente sempre orienta não exagerar no corante para não ficar manchando depois, né? Não manchar lá o seu vaso sanitário, não manchar lá a porcelana quando você vai passar o pano usando desinfetante. Então é bom sempre não exagerar no corante, tá? Ó, ó como é que mudou o aspecto. Ó como é que ficou. Agora, ó, tá vendo isso? Ó, acho que com a cor bem bacana, né? Do lavanda, ó. O lavanda campestre, que fica bem leitoso assim, ó. Olha que aspecto bonito que ficou esse desinfetante, ó. Tá certo? Aqui é só tô usando aqui a comparação do pigmento, da cor, né? É claro que para esse aqui virar um desinfetante, nós precisamos usar aqui mais dois tipos de química, né? Dois tipos de química, que é um bactericida, um germicida, um desinfectante, e usar também a essência, né? Então aqui é só tô dando a cor do pigmento. Mas se você quer aprender a fazer essas combinação das químicas e aprender realmente a fazer desinfetante profissional, tá? Não é simplesmente para dar cheirinho, não. É um desinfetante realmente que desinfeta. Usado com a base, uma matéria-prima que é um desinfectante. Aonde passar ele vai matar germes, vírus e bactérias, fungos. Realmente para desinfetar. Quer aprender? E aprender a fazer, trabalhar com as cores para fazer o desinfetante seu ficar bastante bonito e você ganhar bastante dinheiro vendendo produto de limpeza artesanal ou cosmético artesanal ou saboaria artesanal? Está assistindo o vídeo no YouTube? Os links estão aqui embaixo. Está assistindo o vídeo no Instagram? Os links estão tudo lá em cima no perfil. Deixa aí o seu joinha, compartilha este vídeo, comenta aí qual é a dúvida que você quer tirar, o que, é que você quer aprender, tá bom? Não perde mais tempo não, mas eu quero que você veja seguir primeiro o resultado de alunos que já estão ganhando dinheiro através do nosso curso. Depois você vai aqui embaixo, se você está assistindo no YouTube, se você está assistindo no Instagram, você vai lá em cima. Tem também o nosso WhatsApp para você tirar dúvida. Veja seguir depoimentos de aluno. E aí, professor, isso aqui já colei os adesivos, erva doce, esse aqui ainda não colei. Isso aqui eu vou colar no instante. Já tá aqui já. Mandei fazer 500. No instante eu começo. Aqui são os primeiros que eu fiz. Agradeço muito o senhor aí por esse curso aí. Na verdade, foi um favor muito grande, porque o valor é tão simbólico que nessa venda sozinho aqui eu vou tirar o dinheiro do curso, dos frascos, os adesivos, de tudo, todo investimento, só nessa venda. Então, assim, vale muito a pena. Eu indico qualquer pessoa fazer o curso. Vale a pena.
Isso é só o primeiro, ainda falta sabão de barra, detergente que eu vou fabricar também, vou fabricar tudo. Professor, esse aqui é o de maçã, ó. De maçã. E esse aqui, ó, é o que tá sem corante ainda, que eu pretendo fazer ele de coco. Ó. Muito obrigada, viu? Professor, esse aqui já é o meu detergente neutro, ó. Olha. Detergente neutro da Casa do Sabão. Viu, professor Jairo? Excelente qualidade, ó. Maravilhoso. Ó. Lindo. Perfeito. Seu Jaime, bom dia. Olha aí a minha primeira produção do sabonete da Aroeira. O extrato glicólico ficou uma maravilha. Olha o resultado. Já pronto para comercializar. Coisa linda, ficou maravilhoso. Muito agradecido à Casa do Sabão. Que Deus continue abençoando. Em nome de Jesus.